Meus amigos não fazem ideia, mas aqui dentro da minha casa tem R$1.000 escondidos e quem achar, leva esse dinheiro. O problema é que a casa é gigantesca, tem 2.000 metros quadrados. Quem será o vencedor? Galera, eu acabei de esconder R$1.000 dentro da minha casa e quem achar esse dinheiro, leva. Então corre que já tá rolando tempo. Vocês têm 30 minutos pra encontrar. Pode estar em qualquer lugar da casa. Boa sorte. Mano, eles nunca vão encontrar esse dinheiro. Ou vão. Comecei a contagem, tá rolando, eles têm 30 minutos pra tentar achar esse dinheiro. Quem será que vai conseguir levar R$1.000 pra casa? Gente, eu achei R$2 só, mas eu quero 1.000. Cadê? Meu Deus do céu. Socorro, preciso de dinheiro. Ai. Não pode dar dica? Boa sorte, Blazer. Gente, vou orar. Camila e Nilda, minhas duas funcionárias maravilhosas. É o seguinte, eu escondi R$1.000 dentro aqui de casa se vocês conseguirem achar o dinheiro de vocês. Você tá brincando? Tá valendo. Tá valendo, tá valendo. Tá valendo, tá valendo. O tempo tá rodando, gente. É verdade. Vambora. Tô participando, vambora. Eu participo também? Não, você não. Esse dinheiro é meu. Esse dinheiro é meu. Sai. Que eu não cheguei primeiro. Você já tá aqui? Pode estar em todo lugar? Qualquer lugar da casa. Eu posso mexer em tudo. Nilda, tá procurando? Tô procurando. Ó, tá em dinheiro ou tá em papel? Tá escrito no papel ou tá em dinheiro mesmo? Não, dinheiro mesmo, é dinheiro, é as notas. Na mala. Mas tá dentro de um lugar? Eu não posso dar dica, né? São R$1.000, ó. E vocês têm 30 minutos. Dá uma dica, irmão. Dica. Por favor. Conta a dica. E aí? R$1.000 em dinheiro, tá? R$1.000. Em dinheiro. 30 minutos é muito pouco. Que boa, tá aqui no quarto dele, né? E aí, Esquilo? Tô procurando, irmão. Tá. Não tem dica, irmão. Ó, o cara quis me subornar, irmão. Quis me dar 200. Se eu fosse João, onde é que eu colocaria esse dinheiro? Tanto que o dinheiro pode estar espalhado em qualquer lugar da casa, tá? Seja na cozinha, na sala ou até mesmo lá fora, escondido embaixo de mato. Acho que eu vou enfiar dinheiro, cara. E aí, Camila, procurando? Tô procurando. Vamos ver. Esse carro. Eu não sei de quem que é esse carro. Não vou dar dica pra ninguém, velho. Eu queria muito que minhas funcionárias ganhassem esse dinheiro, mas tem que ser justo, né? Então eu não posso dizer pra elas onde tá. Mano, R$1.000. Bom, é um jogo, né? Vamos ver quem ganha. O Esquilo é o que tá mais empenhado. Eu preciso ganhar esse dinheiro. Meu Deus, me ajuda. Tá difícil, viu? R$1.000. Nilda tá procurando aqui. Camila tá procurando aqui. Será que tá dentro do carro? Eu preciso ganhar esse dinheiro. Eita, estão todos abertos, hein? O Esquilo tá procurando na Porsche. E aí, Esquilão, achou alguma coisa? Não, mano. Não. Escondido no metro, ele falou que pode estar escondido no metro. Cara, a verdade é que eu não sou boa, sabe, por essas coisas. Acho que eu vou enfiar dinheiro, cara. Não é possível. Tenta. Pode achar um bicho aqui? Vou ver aqui no lixo. Na lavanderia. Se eu fosse o João, onde que eu colocaria esse dinheiro? Conheço a casa. Pode estar em todos os quartos. Até no da Lúcia. Em todo lugar da casa. Tá aqui dentro ou tá lá fora? Precisa achar dinheiro. 4 minutos, quase 5. E aí, Stephanie, nada? Não tem dica nenhuma. Nenhuma, tá na casa. Reunião aqui fora, todo mundo que vai ter dica, hein? Vai dica agora, dica. Agora a dica. Todo mundo vem aqui fora. Bom, tá muito difícil pro pessoal achar realmente. A casa é muito grande, então fica cada vez mais difícil de encontrar o dinheiro. Vou chamar todo mundo aqui fora e a gente vai fazer uma dica que vai com certeza diminuir muito e aumentar a chance de eles acharem o dinheiro. Meu Deus. Uma dica. Meu Deus do céu, agora ferrou. Elas vão sair correndo. Meu Deus, ó. Tá, a primeira dica é a seguinte: tá dentro da casa. Tá, isso é a primeira dica. Ué. E a única? Não, tava todo mundo aqui fora, ué. Essa dica já tirou pelo menos 1.500 metros quadrados então. Deles. Tá, isso é a primeira dica e única? Ah, dentro.
outro, entendi. Calma, não pula essa parte do vídeo que é muito importante, você precisa assistir. Vocês já ouviram falar na Blaze? A Blaze é uma plataforma, não é uma plataforma de renda extra e nem de investimentos. É uma plataforma de jogos, tá? Onde você aí pode colocar seu dinheiro e ganhar mais dinheiro jogando, se divertindo. Antes de eu ser patrocinado pela Blaze, eu jogava Blaze, eu já ganhei bastante lá. Mas é claro que tem dias ruins e dias bons. Como se trata de um jogo, todo jogo tem risco. E é por isso que é importante você ser maior de 18 anos e só depositar aquela graninha que não vai te fazer falta, fechou? E se você quiser jogar também na Blaze, olha só, deposita o seu dinheiro utilizando esse código que tá aparecendo aqui na tela. Porque utilizando meu código, você recebe R$1.000, até R$1.000 de bônus. E a Blaze ainda te oferece até 40 rodadas grátis em jogos originais da Blaze. Então imagina você depositar uma grana, utilizar meu código e ainda poder jogar de graça, ganhar dinheiro de graça, meu parceiro. Não perde tempo, usa meu código lá. Então vamos lá, gente, vou parar de enrolar. Vamos jogar aqui logo o novo modo de jogo da Blaze, que é o Limbo. Esse modo de jogo aqui é muito top, tá? Eu vou colocar aqui multiplicador de 43. Basicamente você escolhe seu multiplicador. Irmão, toda vez que eu gravo, assim, quando eu não tô gravando, eu não ganho. Quando eu começo a gravar, eu ganho, velho. Mano, com R$100, eu ganhei 4.200 de primeira. Meu amigo, eu tinha 2% de chance e deu boa. Eu jogo na Blaze com o intuito de me divertir e acabo ganhando uma graninha. Então vamos lá, gente. Vamos jogar aqui um Mines, tá? Eu vou colocar aqui R$500. E a gente vai mudar o número de minas para 5. Começar o jogo, vamos lá. Com 500, o que a gente vai conseguir fazer aqui, ó? A gente tem que achar os diamantes e não pode achar as bombinhas, tá? Com 4 diamantes é 1.200. Eu vou arriscar. Tá bom, tá bom, beleza. Com R$500 a gente fez 2.132. Então a gente já tá com 6.332 reais. Isso em questão de minutos, meu parceiro. Jogando e tendo muita sorte, é claro, tá? É, gente, sempre joga com responsabilidade, tá? E quando você estiver ganhando, meu parceiro, já saca seu dinheiro, né? Não fica sendo ganancioso, que às vezes você pode perder tudo que você ganhou. Então, né, não faz isso. Então a gente já tá com 6.332. E a gente vai trocar de jogo, porque sempre que eu ganho um jogo, a gente muda. Vamos lá, então. Vamos agora jogar um Crash. E o Crash é muito legal. Por quê? Vou botar R$1.000 hoje, dane-se. Porque o Crash é o seguinte, é um gráfico e esse gráfico vai subir e uma hora ele vai crashar. Quando esse gráfico crashar, a gente tem que tirar o dinheiro antes dele crashar. Então a gente colocou aqui R$1.000. Cara, eu vou tirar... No 2x eu tiro. No 2x eu tiro. Deixa mais... Tá bom. Beleza, gente, ganhamos. Terminamos com 7.472. Agora, se você quiser depositar o seu dinheiro pra ganhar assim como eu, você pode vir aqui, ó, nesse botão vermelho aqui em cima de depositar. Clica aqui, vai ter vários métodos que você pode escolher, com Pix, transferência bancária, cartão de crédito. Enfim, escolha o melhor método para você. Só lembrando que a Blaze é pra maior de 18 anos e que se você for depositar seu dinheiro, utilize esse bônus, esse código que tá aparecendo aqui na tela, que você vai receber um bônus de boas-vindas e a Blaze vai dobrar o seu depósito até R$1.000. Você pode ganhar até 40 rodadas grátis em jogos originais da Blaze. Lembrando, tá, gente, só deposita aquele dinheiro que não vai te fazer falta e saiba que todo jogo tem risco. Talvez no meu bolso. Pega, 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 pega. Entra aqui, gente. Entra aqui. Procurada, gente. Meu Deus do céu, preciso achar esse dinheiro. Tem do lixo. 10 minutos! Ah! Um terço do tempo já! A gente diminuiu o tempo, né? Será? Não. 15 minutos, galera! Vocês têm mais 4 minutos e meio pra achar os R$1.000! 4 minutos e meio, Camila! 4 minutos e meio! Vamos lá! Muita gente no teu quarto aí! E aí, já procurou tudo? Ai, já tô! Descansado. Já tá desistindo? Não. Ó, não desistiu. Ó, tem gente aqui, tem gente procurando. Opa! Dentro do vaso sanitário, alô? Pode estar em qualquer lugar. Ó. Vai, João, cadê uma diquinha, cara? Ah, já deu a maior dica que podia dar, já deu. Por aqui o pessoal também tá procurando. Olha onde é que tá a Stephanie. Ô, Esquilo. Tentar achar. Ô, Esquilo, dá pra morrer, cara. Calma aí, Esquilo. Calma aí, Esquilo. Ai, meu Deus do céu, Esquilo. Olha onde é que tá o Esquilo, rapaziada. Será que tá na... Deve estar na lavanderia, né? Não sei. Porque você é o João Caetano, irmão. Tá dentro de alguma caixa? Não pode falar?
aqui pra São Longuinho. São Longuinho, São Longuinho. Se eu achar os R$1.000, eu dou 3 pulinhos e 3 gritinhos. Bom, vocês têm só 2 minutos e 30 para fazer o dinheiro. E mais uma dica que vai, tá? Está aqui na parte de cima os R$1.000. Meu Deus! Tem alguma coisa? Não posso falar, não. Não pode. Porta do Gabriel sagrado, tá? Tá aqui em algum lugar e vocês têm 2 minutos. 2 minutos. Separam todos eles de R$1.000 e zero. Ó, caçador de lenda. 1 minuto e meio pra acabar o jogo, hein, gente? 1 minuto e meio. A Nilda, confio em você, Nilda. Quem que podia ser eu pra encontrar esse dinheiro? Só vejo placa do YouTube, eu vou vender essa live e conseguir R$1.000. É. Ó. Gente, impossível, impossível. Vamos ver. Um minutinho. Um minuto pro jogo acabar, gente. Caramba, irmão, você colocou isso aí, velho. R$1.000 em dinheiro, gente. Tá tudo num bolo de dinheiro. Aham. Uhum. Esse aqui não é, não, né, irmão? Não, você não. Eu achei R$2 só. Olha o esquilo, velho. O esquilo é o mais empenhado. O esquilo é o mais empenhado. Não, eu já levantei até seu colchão e não paga. Bom, galera, 30 segundos vai ficar pra conseguir achar o dinheiro. Todo mundo já tá aqui no quarto, nem sei se o dinheiro tá aqui. É. Ninguém olhou dentro das malas até agora. Uma cabeça. Eu olha. Ninguém olhou dentro das malas. Nossa. Eu só levantei. Você tem 20 segundos pra abrir essas malas. Vai, vai, vai. Não achou o dinheiro. Eu não sei nem abrir essa mala, gente. A mala tem senha. A mala tem senha. 5, 4, 3, 2, 1. 15 minutos, galera. Era 30. Infelizmente, dessa vez, ninguém ganhou o prêmio, mas eu vou revelar pra vocês onde o dinheiro tava escondido agora. Ah, bem vai. Embaixo do nariz de vocês. Não, eu procurei. Você procurou tudo aquilo? Eu procurei tudo aquilo. Você abriu essa gaveta? Não, não abri essa. Eu abri essa sim. Na verdade, eu abri... Ah, mentira. Acabaram de perder R$1.000 em dinheiro. A única gaveta que eu não abri foi essa. Eu abri! Bom, sinto muito, quem sabe numa próxima, né? O pessoal fica mais inteligente. E a gente, se vocês querem parte 2, comenta aqui embaixo, deixa o like, se inscreve no canal. Tchau.